Quando você trabalha como designer freelancer, não necessariamente você vai ter projeto para fazer o tempo inteiro. Isso pode acontecer por causa de vários fatores, tá? Entre eles tá porque você pode ser um designer iniciante, você não tem ali a sapiência para pegar projeto sempre. Ou talvez porque você nem chegou a ser um designer ainda, você tá ali só estudando, tendo contato com a área, ou talvez porque você ainda tá na escola, ou porque você tá mudando de profissão. Pode acontecer também porque você pegou um projeto que te remunerou muito bem e você consegue manter ali o seu estilo de vida por um tempo sem precisar pegar outro projeto. Ou, como no meu caso, você tem outras fontes de renda e você não precisa ficar sempre com projetos ativos. Você pode, enfim, fazer outras coisas relacionadas a design que não seja ter um cliente. E é isso que eu vim aqui te mostrar hoje, o que um designer freelancer sem projeto faz em um dia. Hoje, particularmente, eu não tenho tanta coisa pra fazer assim, acordei em volta de 9h30, geralmente eu acordo um pouco mais cedo que isso, mas tá extremamente quente, tá? Eu só desmaio, não consigo levantar depois. E decidi hoje aí começar lendo um livro sobre vendas que eu tô há 30 anos lendo e ainda não terminei, só que eu tenho uma pilha de outros livros que eu preciso ler e eu tenho que terminar esse cara. Aproveitei também pra poder fazer algumas anotações bem rápidas e pegar conteúdo, tá? Muito conteúdo que às vezes eu falo aqui no YouTube ou levo em post lá pro Instagram, eu tirei de alguns livros que eu li. E como eu precisava de algumas ideias aí pra fazer um post, eu já aproveitei e peguei de lá de dentro mesmo. Fiquei mais ou menos aí uma horinha lendo esse livro, fazendo essas anotações e já parti direto pro post, tá? Aproveitei ali que a cabeça tava com as ideias, fiz a imagenzinha do post e usei as ideias pra trabalhar o post na legenda. Eu fiquei trabalhando nessas duas ideias mais ou menos aí desde 10h30, lendo até agora que é 12h30 e eu vou começar a fazer live ali por volta de 1h da tarde. E depois disso, mais pra noite, eu pretendo editar um reel que eu tenho pra postar no Instagram também e organizar as minhas ideias e meus passos de trabalho dentro do Notion, porque tá extremamente desorganizado e tá me deixando maluca já. Ela é bonita, tá? Ela não é de realengo, sinto de fome. Ela é de realengo. Eu já te mandei. Essa é do YouTube. Vídeo dela. Esse... Onde? Pra suscitar, eu perdi visão, né? Perdi visão, né, Cypher? Tá, beleza. Deixa eu matar um bobo aqui, então.